Fala pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Dr. Antônio Melo e hoje nós vamos falar sobre o sopro cardíaco. Será que o sopro cardíaco ele é uma doença? O que é esse sopro que tanto cardiologista fala? Mas antes de a gente começar, curte, compartilhe o nosso canal e leve sempre essas informações ao maior número de pessoas. Bem, o sopro cardíaco nada mais é do que um som que o cardiologista escuta quando ele está fazendo o exame do coração. Sabe aquele aparelhinho que a gente coloca, o estetoscópio, que a gente coloca nos pontos aqui no tórax para escutar melhor seu coração? Pronto. Basta só esse aparelho e às vezes em determinadas situações até o seu próprio ouvido, diante do tórax do paciente, para você poder dar o diagnóstico de sopro cardíaco. E ele indica apenas uma coisa: está acontecendo um turbilhonamento no fluxo sanguíneo, tá? Ou seja, o sangue está passando de uma forma mais rápida, mais turbilhonar, tá certo? Só que isso pode indicar doença cardíaca ou não, tá certo? Então, quando ele indica doença cardíaca, normalmente existem características malignas do sopro. Um sopro amplo, um sopro que você consegue escutar facilmente, um sopro mais alto, um sopro mais ruidoso, tá? E quando você escuta, você vai fazer o complemento, vai dar o diagnóstico através de um exame chamado ecocardiograma, que é possível de você avaliar toda a estrutura do coração. E isso pode ter problemas desde as válvulas cardíacas, das válvulas cardíacas, e também problemas genéticos, como pequenos furinhos dentro do seu coração que comunicam o sangue, tá bom? Porém, existem situações que o seu coração é perfeitamente normal e ainda assim é possível escutar alguns sopros. Nesses casos, nós chamamos de sopro inocente, quando não existe uma patologia, que apenas o sangue está passando um pouquinho mais rápido. É muito comum em crianças, que têm uns batimentos um pouco mais rápidos, é comum às vezes em quadros de ansiedade, é comum às vezes quando a pressão está muito elevada, e também em determinadas situações, como doenças da tireoide, como às vezes quadros de anemia, que seu coração tem que bater mais rápido para poder suprir as necessidades do seu organismo. Então, fica a dica, nem todo sopro cardíaco ele é doença, tá? Mas todo sopro cardíaco precisa ser investigado. Se fizer os exames e der tudo normal, é apenas um sopro inocente, apenas um som que se ausculta durante os batimentos cardíacos, mas que não quer dizer nada, não tem contraindicação a nada. Tá certo? Então, espero que tenham gostado desse vídeo. Curte aí, compartilhe o nosso canal e sempre passe essas informações para que cada vez as pessoas possam ficar mais informadas.